Dar dia com 20 no telespectadores Rádio e Televisão Timor-Leste, fila fale mais uma informação atualidade. Na Imba Ferrari, lá comboio e a capital Itália foi em frente à Covid-19. Proprietário da Ferrari, Limanulo Ressim, foi lá eslouri sirene careta Ferrari ho Cormian, na Bila, lá comboio e a cidade de Roma. E a atividade refere-se ao careta passa russa cidade antiga, Colosum, no Castelo Santo Ângelo. Atividade ne rone objetivo, ato observa a situação no condição, afu em Itália enfrenta crise pandemia ne be causa e Mabarak la convida. Iniciativa de ne organiza russi clube piloto amador Ferrari, ne be hanaram passione rosa ca Red Passion Club. Ouvintes no telespectadores, informação à atualidade se fila falimai e a horas balon turmai.